poder ter o recurso e sem juros, e ter o conhecimento da gestão, e ter o conhecimento técnico, é para dar certo. Tem um espaço de beleza e eu precisava comprar um aparelho para ter um diferencial e atender as minhas clientes. Foi quando eu fui até o Sebrae, no qual ele já cuida da minha empresa através de cursos que eu faço, me aperfeiçoou. E aí eu fui lá e eu fiquei sabendo do juro zero e que eu poderia estar fazendo esse empréstimo e estar comprando o aparelho para ter diferencial e atender as minhas clientes. A parte importante de todo o programa é essa parte da capacitação, da formação técnica, porque chega um dinheiro que normalmente a gente não consegue economizar esse dinheiro, né, poupar esse dinheiro dentro do negócio da gente, e quando ele chega num momento que você está preparado tecnicamente para fazer a gestão desse recurso, né, saber como você vai gastar e investir esse dinheiro para tentar trazer o melhor retorno possível. Né? É um dinheiro assim, que eu estava precisando muito. Né? Porque eu faço, mas ainda é difícil você manter o negócio com um dinheiro que entra pouco, que o dinheiro que é seu, que eu quero mesmo crescer. Então esse dinheiro vai ajudar muito. Pessoal, estou aqui com empresários de vários locais, de Bauru, de Jaú, Elias Fausto, Marília, São Paulo, de vários setores, de alimentação, de estética. Moda. Presentes personalizados. E acessórios, né? Acessórios, enfim. Esse pessoal, eles são microempreendedores individuais e eles se habilitaram no programa de Super MEI do Sebrae de São Paulo. Receberam formação de gestão, formação para operarem tecnicamente nos seus setores ou melhorarem o seu conhecimento e ainda um recurso para começarem o seu negócio ou fortalecerem o seu negócio. Recurso sem juros, para quem pagar direitinho, tem 6 meses de carência, um total de 36 meses com 6 de carência, e quem pagar em dia não paga juros nenhum. É isso, essas pequenas, essas microempresas, elas vão se transformar em pequenas, e pequenas para média, média para grande. Isso que importa, São Paulo e o Brasil, é geração de emprego, de riqueza e empreendedorismo. É nisso que a gente acredita, é nisso que o Sebrae de São Paulo acredita e trabalha. Parabéns para vocês, sucesso! Obrigado!